dia a dia. Mamita é fria, mas precisa ir trabalhar. Essa rotina em toda firma começa às 7 da manhã. Patrão reclama e manda embora quem atrasar. Trabalhador. Trabalhador brasileiro. E sem dinheiro vai dando um jeito, vai pro serviço. É compromisso, vai ter problema se ele faltar. Salário é pouco, não dá pra nada. Desempregado também não dá. E desse jeito a vida segue sem melhorar. Trabalhador brasileiro. Trabalha igual burro e não ganha dinheiro. Trabalhador brasileiro. Trabalhador. Olá, amigas e amigos. Estamos dando início hoje em mais um Sindicatos em Movimento, hoje com a companheira e amiga Eveline Ferreira, professora do Instituto de Educação, militante aí da educação, das causas animais, diretora da ONG Confrarias dos Meados e Latidos, né, Eveline? E com a companheira amiga também, Bluma Salomão, professora universitária, trabalha na Estácio de Sá, está há mais de 15 anos aí formando professores, né, Bluma? Exato. Na nossa cidade, nas cidades vizinhas, né? Uhum. Então, hoje trouxemos duas mulheres para a gente tratar de uma causa tão importante e urgente na nossa sociedade, que é o papel da mulher na política, né? A mulher deixar os fóruns particulares partir para o fórum público, né? Empoderar a mulherada. Então, vamos conversar um pouquinho com elas. A gente tem metade da população brasileira de mulheres e hoje nem 10% ocupa os cargos eletivos da nossa institucionalidade, né, Eveline? Como que a gente faz para mudar isso? Kelly, eu acho que é uma questão, antes de tudo, familiar e educacional, né? A gente ainda é criado de uma maneira que o irmão pode tudo, mas a menina não pode nada. O horário da menina chegar em casa é diferente, a ajuda no trabalho de casa ainda é mais da filha do que do filho. E aí eu acho que a gente acaba entendendo desde cedo, desde criança, que o lugar da mulher é antes em casa, é antes cuidando da casa, cuidando dos filhos e cuidando do marido. E de repente, se sobrar um tempo, ela pode atuar politicamente, ela pode atuar fora de casa. E é uma situação delicada, né? Porque é uma coisa que a gente aprende desde criança, e desconstruir isso hoje na sociedade é papel de todas nós. É verdade. Inclusive dos homens. Sem dúvida. Né? Se conscientizarem e fazer essa desconstrução. Então, Kelly, você tocou numa questão interessante, inclusive dos homens. Mas nós somos as mães dos homens. Verdade. Não é? Verdade. Então, nós também temos a responsabilidade na educação dos nossos meninos. E aí, eu concordo com a Eveline que essa questão da mulher afastada do mundo externo, né, da sua casa, da participação no espaço público, ela está muito ligada com a formação do nosso país. Nós somos o Brasil é um país que desde a chegada dos europeus como colonizadores, a mulher, ela tem essa formação de que o seu lugar é dentro de casa. Diferente dos povos que já viviam nessa terra, os habitantes originais da terra, não podemos esquecer, até porque o Brasil não passa a existir só a partir dos europeus, não é? Então, diferente dessa situação, os povos que viviam aqui na terra, ou até mesmo os africanos que chegaram aqui, eles tinham um modelo de sociedade em que a mulher tinha um papel muito importante.
Então eu acho que a gente pode fazer essas relações. Então, e a gente acaba vendo, né, numa sociedade onde os pilares são machistas, né, e patriarcais, as mulheres assumindo tarefas, né, que são ditas, né, masculinas, e acabam, né, por ter dupla, tripla jornada, e aí nos espaços de decisão de poder elas não conseguem atuar e aí ficam subrepresentadas, não é mesmo? Eu acho que a gente pode dizer que a gente viu isso, né, no âmbito nacional. Acabamos de ver um golpe, e um golpe muito grave, né, um golpe à democracia, e em vários momentos em que a sociedade se referia à presidenta, se referia com palavras de baixo calão, com pessoalidades, né? Porque críticas políticas todo mundo tem o direito de ter, a gente vive num país democrático, mas críticas pessoais nesse momento foram realmente críticas machistas. E é verdade, né, Eveline? Nós não percebemos esse mesmo tipo de tratamento aos políticos homens, né? Então, nós percebemos que em relação à mulher, a situação é sempre mais grave, né? E mais perversa. Verdade. Palavras ofensivas, desrespeitosas e de gênero, né? Um ataque de gênero. Ataque a uma ofensa à família da pessoa, uma ofensa ao aspecto físico da pessoa, questões que a gente não vê comumente relacionadas a políticos homens. Verdade. Né? Então, teve uma questão de gênero muito grave por trás do golpe da presidenta Dilma Rousseff, sem dúvida. E foi assim, pra gente, independente, né, das críticas políticas que a gente possa vir a ter em relação ao presidente da República, foi um avanço muito grande para a nossa sociedade, um ganho para a questão feminina, a gente conseguir eleger uma presidenta do nosso país mulher. Sem dúvida. Né? Então, apesar da gente ter tido esse avanço, a gente caminhou, obviamente, que não foram todas as pessoas, né? Grupos de pessoas que não fazem esse tipo de discussão e acabam tendo um papel muito ruim, né, exercendo um papel social muito ruim, que é de referendar, né, o machismo e as agressões aí à questão de gênero. Por outro lado, Kelly, eu tive o prazer e o orgulho de ver nas ruas muitas mulheres lutando pela democracia. E isso foi um processo muito bonito, né? De ver a mulherada na rua, de ver o respeito pela outra, né, que estava ali, que foi eleita democraticamente. E isso foi muito libertador também. Eu acho que enquanto a gente vê esse momento político de um lado triste, desolador, né? Eu me senti mal tendo passado por esse momento histórico. Por outro lado, a gente ouve a voz das ruas, a voz dos trabalhadores, das trabalhadoras, das mulheres que estão militando na educação, na saúde, e mulheres que não tinham com quem deixar seus filhos e estavam nas manifestações na rua com suas crianças, né? Ensinando desde pequeno que a gente só tem direitos quando a gente conquista os próprios direitos, né? Nosso luta, direito, né, é garantido com luta. Exatamente. E aí nós poderíamos voltar para a questão da educação, né? Até porque nós três aqui pertencemos a essa área, né? Então, se a gente quiser voltar para a questão da educação, fazer essa relação da busca pelo seu espaço, da busca pelo seu direito, né? Nós temos algumas questões importantes. Primeiro, a sociedade, ela precisa oferecer à mulher condições para ela poder trabalhar, para ela poder estudar, para que ela possa sair do seu lar e com segurança deixar os seus filhos. Então é fundamental
o desenvolvimento, a ampliação das creches, a ampliação da educação infantil, até para que a mulher ela possa ter mais segurança. E já que estamos falando de creche e educação infantil, é sempre bom lembrar que esses níveis da educação não são espaços apenas para tomar conta das crianças. Sim. Não é? São espaços educadores, são espaços em que as crianças vão estar ali desenvolvendo todo o seu processo para que mais tarde, futuramente, elas possam desenvolver o seu trabalho intelectual. E para terminar, é importante também chamar a atenção que a educação infantil e a creche não são espaços para a criança estudar, né? Esses espaços são espaços para a criança desenvolver o seu potencial a partir das brincadeiras. Exatamente. E lembrando, né, que nós temos uma defasagem gigantesca, né, da educação, das vagas, do oferecimento de vagas para a educação infantil, e isso impede as nossas mulheres trabalhadoras de ingressar no mercado de trabalho. Bom, a gente vai chamar agora um breve intervalo e voltamos daqui a pouco para continuar nosso assunto, que está muito bom. Trabalhador brasileiro, trabalhador. O Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil, do Centro Norte Fluminense, com sede em Cordeiro, na Rua Padre André Boaventura, 19, Centro. Telefone 2521-1212 e em Nova Friburgo, na Rua Aristão Pinto, 91, Centro. Telefone 2528-7314. Oferece para você, trabalhador da construção civil, atendimento médico, odontológico, jurídico e muito mais. Venha nos fazer uma visita. Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil, há 80 anos lutando pelos seus direitos. Juntos, somos muito mais fortes. Não fique só. Fique sócio. Sindicalize-se. Trabalhador brasileiro. Então, voltamos, né? Fazer um resgate, Bruma. Você colocou muito bem que nós, né, enquanto mães, nos nossos lares, que educamos nossos filhos meninos e nossas meninas, né? E enquanto educadoras, na sala de aula, a mesma coisa. A gente tem, principalmente na educação infantil, né, os cargos ocupados hoje, enquanto educadoras, são predominantemente femininos, né? São mulheres que ocupam esses cargos. Então é papel de nós, enquanto mães e enquanto mulheres, fazer essa desconstrução, né, de gênero dentro da nossa sociedade, né? A gente teve, falando aí do papel da mulher na educação, a gente passou por um movimento de greve, né, Eveline, de 5 meses na rede estadual. E eu queria pedir para vocês comentarem um pouquinho como que foi essa luta, a nossa posição dentro do sindicato, dentro dessa luta que não foi fácil, não foi qualquer coisa, né? Foi uma greve longa, né? Quase 5 meses, uma greve muito dura, porque para além de reajuste salarial, a gente veio lutando para não perder direitos adquiridos. Isso é uma tristeza, né? Se a gente pensa que a situação é grave e por isso a gente faz greve, dessa vez a situação era gravíssima e por isso a gente fez uma greve que se estendeu. E gravíssima porque a gente está batalhando por não perder direitos já adquiridos por lei pelo servidor público, né? E Eveline, só um parênteses, é importante, você colocou essa questão da greve muito longa, é importante que se saiba que a greve é muito longa até porque os nossos governantes não estão muito preocupados com a educação, nem, né? Porque senão teriam negociado há muito mais tempo
Até porque o dinheiro sai tranquilamente para financiar grandes grupos empresariais, mas a educação e a saúde estão sempre em segundo plano. Exatamente. E aí eu acho que a gente pode entender esse movimento de greve como um movimento extremamente pedagógico também, né? Quanta coisa a gente aprendeu, né, assim, sobre os nossos direitos, sobre as nossas conquistas e o quanto isso fortalece em nós um sentimento de que realmente só a luta garante os nossos direitos. Uhum. Né? E aí, assim, olhando para as nossas assembleias, né, do Estado do Rio de Janeiro, um movimento majoritariamente feminino, né, muitas mulheres professoras que militam na rede estadual e nas redes municipais, né, buscando uma educação pública, laica, de qualidade, para os nossos filhos, né, isso que a gente também coloca em pauta. A gente está preocupada de verdade com a educação dessas meninas e desses meninos que vão trazer para nós, que vão fazer uma diferença numa próxima conversa sobre a questão de gênero ou sobre a questão da participação da mulher na política do Brasil. Uma educação que de fato nos represente, né? E que a gente tem uma educação hoje que ela é imposta. A gente luta por uma educação que de fato nos represente. Né, que você tenha significado, né, você veja significado nela, que você possa passar para o seu aluno o entendimento do papel dele dentro dessa sociedade, do aluno, da aluna. Né, então, é muito importante essa discussão. E Kelly, eu acho que nós podemos perceber também nesse processo que a questão da criança na escola, né, o nosso modelo de educação, ele não contribui muito para que haja uma transformação na mentalidade da sociedade. Então, essa é uma discussão muito importante que precisamos abrir junto aos pais, não é? Junto aos governantes. Porque esse modelo de educação que nós temos, em que a criança senta na sala de aula, é obrigada a ficar quieta, não tem nenhuma atuação, não é? Ela não pensa, ela não desenvolve um raciocínio crítico, ela não desenvolve as relações, não é? Entre os diversos espaços da sociedade. Esse modelo de educação só vai levar para que a sociedade a permanecer do jeito que está. Exatamente. Você não quebra, né, um ciclo que é vicioso. Exatamente. Né? E mais ainda, uma escola que não traz para dentro dela as grandes questões da sociedade. Verdade. Não é? Fica decorando cálculo, fica decorando verbos, fica decorando em história, nomes e datas. E não discute, não é? O que está acontecendo ao seu redor, não discute o que está acontecendo no mundo. Então, essa é uma escola que não leva à transformação. Você me fez lembrar do Escola Sem Partido, né? Projeto de lei que está polemizando aí as discussões dentro da sociedade. Projeto, né, que vem, obviamente, de cima para baixo, porque isso não foi discutido dentro das escolas, né? E muito ruim, porque, como você bem disse, não permite, né? A pouca discussão que tem hoje, né, ele encerra com ela. E Paulo Freire já dizia que antes da leitura da palavra, a criança ou o cidadão precisa fazer a leitura do mundo. Então, não existe educação descolada do tipo de sociedade que você pertence. Aliás, isso é histórico, né? Esse é o papel da educação. A transmissão dos valores, a discussão dos valores de uma sociedade. E nisso, a nossa greve conseguiu, né, uma coisa fundamental hoje, que é para a emancipação das escolas, a autonomia da escola pública, que foi a eleição para a direção. Né? A gente perdeu historicamente esse processo, né, de democracia, né, dentro da escola. É uma luta do CEP, né, Sindicato Estadual dos Profissionais de Educação. Conquistada em 1987,
Então, essa luta, né, ela vem há mais de 10 anos. A gente tenta, tá na pauta do sindicato, né, Bluma? A gente tenta retornar com a direção, com o processo democrático para dentro das escolas. Gestão democrática. E aí, agora, você pai, mãe, os profissionais de educação, os alunos poderão participar, né, justamente desse processo e eleger os gestores das escolas. E uma gestão, inclusive, que a gente luta para que seja participativa, né, com efetiva atuação do conselho escolar, por exemplo, né, Belinha? É fundamental a participação dos pais, dos alunos, não é? Senão não tem gestão democrática. Exatamente. E eu acho que quando a gente fala de escola sem partido, né, até o nome é uma aberração. Porque quem é que não tem partido hoje? E não é partido político, e não é, né, exatamente. Vamos deixar isso claro, não é partido político, parece é você que a gente ter posição, né? Parece que a gente está falando de doutrinação, né, de ideologia, mas isso é muito sério. Né? Quando a mãe está andando com a criança na rua e tira ela rápido porque vai passar perto de uma pessoa que mora na rua, ela está fazendo uma escolha, e é uma escolha política. Ela está ensinando o filho a, não, esse não é meu. Para esse eu não preciso olhar. Isso é ter partido. Isso é escolher de que lado ela joga. E voltando ao nosso tema da questão de gênero, né, pegando a sua linha de pensamento, de raciocínio, a mesma coisa dentro de casa. Né? Quando eu determino o que é de menino fazer e o que é de menina fazer. Exatamente. Então é uma escolha. Isso é uma escolha política. E é muito importante a gente frisar isso, né, Eveline? Quando a gente fala da escola sem partido, não está se fazendo referência a partido político. Infelizmente, as pessoas se enganam nesse sentido. Sem dúvida. Então, agora a gente vai para mais um intervalo rapidinho e a gente volta para esse bate-papo gostoso aqui com as nossas amigas. Trabalhador brasileiro. O Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil, do Centro Norte Fluminense, com sede em Cordeiro, na Rua Padre André Boaventura 19, Centro. Telefone 2521-1212 e em Nova Friburgo, na Rua Aristão Pinto 91, Centro. Telefone 2528-7314. Oferece para você, trabalhador da construção civil, atendimento médico, odontológico, jurídico e muito mais. Venha nos fazer uma visita. Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil, há 80 anos lutando pelos seus direitos. Juntos, somos muito mais fortes. Não fique só. Fique sócio. Sindicalize-se. Trabalhador brasileiro. Então, gente, voltamos. E assim, eu não queria encerrar a questão da escola sem partido. Tem muita coisa para a gente falar sobre esse projeto, né, do Escola Sem Partido, mas eu queria falar um pouquinho sobre a questão, como ele aborda a questão religiosa. Né? A gente tem hoje dentro das escolas uma diversidade muito grande em relação aos nossos alunos, né, que confessam credos diferentes, tem diferentes religiões e muitas vezes são obrigados a participar de uma aula de ensino religioso que é confessional, né, que fala de uma única religião, né, Bruma? Como que a gente trabalha isso daí? Bom, é importante a gente refletir a seguinte questão. Em primeiro lugar, o Brasil é um país laico. E como a escola pública, ela é uma escola estatal, ela deveria ser uma escola laica. Até porque o direito à religião todos temos, mas também temos nossos espaços de desenvolver o aspecto religioso. Temos os templos, temos os terreiros, temos as igrejas, que são espaços adequados para essa finalidade. E o projeto Escola Sem Partido, ele é um projeto que ele determina, na verdade,
alguém vai determinar o que, que a escola pode fazer, tá? Essa é a questão. Porque quando a comunidade escolar, ela abre mão de discutir quais são as questões mais importantes para a educação das crianças, nós delegamos a outros essa decisão. Quem é que decide? Não é? Então, na verdade, essa discussão de escola sem partido, ela é uma discussão para que a escola não tenha autonomia. A escola que eu estou falando, ela envolve funcionários, professores, alunos, pais. Eu não estou dizendo que é o professor que determina sozinho. E nós temos um exemplo muito sério, recente, que, se eu não me engano, ocorreu em Alagoas, né? que as escolas foram proibidas de tratar de religiões de matriz africana. Ora, então que religiões nós podemos tratar na escola sem partido? Quem é que vai decidir? Quem é que vai decidir se a gente pode falar de uma ou de outra, não é, Eveline? Exatamente. E aí eu acho que é preciso abrir o debate e colocar o dedo em algumas feridas que são delicadas, né? Eu sou teóloga, uma das minhas formações é teologia, mas entre a fé que eu professo e a luta diária de cada escola, de uma escola de qualidade, num estado laico, a gente precisa saber que a gente, até nisso, a nossa postura é uma postura de militância, né? Se eu acredito numa escola laica, eu preciso entender que eu dou aula para pessoas umbandistas, kardecistas, cristãs, e elas têm o mesmo espaço e os mesmos direitos, né? E aí, quando a gente entra até também na questão do debate religioso, é importante perceber que as religiões de matriz africana, por exemplo, têm líderes religiosas mulheres. Exatamente. E isso é muito grave, né? Quando a gente olha de nariz virado para uma mãe de santo, para uma orixá feminina, né? E aí a gente diz assim, até dentro do debate religioso, até dentro das instituições religiosas, o espaço também é mais masculino. E tem que ser discutido a questão de gênero. Exatamente, né? Tem que ser discutido. Deixar. O espaço é mais masculino, o estudo é mais masculino, o espaço até de fala, né? As mulheres têm menos fala dentro dos espaços religiosos também. Isso é interessante, porque quando nós começamos a participar da vida pública, né? Eu acredito que você, Eveline, Kelly, eu, nós provavelmente tivemos muita dificuldade em falar em público. Verdade. Não é? É verdade. Porque nós somos educadas para ficar caladas, para obedecer aos homens. Eu tinha pavor de chegar no microfone. Sim. Não é? Se não me jogassem, eu não iria. E isso é um problema. E na sala de aula, a mesma coisa. Nós vamos ver que as nossas alunas mulheres têm mais dificuldade de falar do que os homens, não é? Então, são questões que estão no nosso dia a dia. E enquanto educadores, educadoras, nós precisamos fortalecer nas nossas salas de aula esse espaço da menina, da mulher, não é? Fortalecer essa... e falar que somos iguais, que tivemos esse mesmo problema, que não é um problema dela, é um problema da sociedade, né? Tentar romper com essa lógica, né? Exatamente. Que, como a gente colocou antes, do fórum privado, do fórum particular, que a gente foi criada para estar exercendo só esses papéis, né? Que são de fórum mais particular, mais privado, e partir para o fórum público, empoderar a mulherada, né? Dentro dessa lógica, me veio a questão da é quase uma cota, né? Nas eleições, para as mulheres participarem do processo eleitoral. A lei, né, não diz dessa forma, mas diz que teriam de ser no mínimo 30 e no máximo 70% de candidatos do mesmo sexo, né? O mesmo gênero aí. Aí a gente entra nessa discussão. Os partidos hoje, né,
eles na época do processo eleitoral, eles saem à cata, né? Os homens dos partidos saem à cata das mulheres, né? Para que essa representação, né, ela seja feita mais meramente no papel. Não existe, né, um incentivo verdadeiro, de fato, né, para que a mulher participe dos processos, né, se empodere politicamente, consiga fazer as discussões e entre para a institucionalidade, inclusive em defesa, não somente isso, é claro, mas em defesa das causas femininas, né, para fazer toda essa desconstrução de sociedade que a gente tem hoje. Então a gente vem com o faz de conta eleitoral na questão feminina, né? Elas passam a ser meramente laranjas do processo, né? Aí, cara, como que a gente faz, Eveline? Como que a gente faz, Buma, para romper com isso, para de fato participar do processo e empoderar essa mulherada? Olha, Kelly, eu considero que participar de um movimento eleitoral, não é? Participar da vida política partidária, ela deve ser resultado de um trabalho, de um processo que tanto o homem quanto a mulher desenvolvem, não é? Nós podemos observar que em alguns partidos a mulher, ela surge naturalmente, porque ela já vem participando do movimento social, ela já vem participando do movimento operário, ela já vem participando do movimento dos professores, não é? Ela já vem participando do movimento dos bancários, então naturalmente ela se torna uma liderança, movimento de associação de moradores. Sim. Não é? E ela se torna uma liderança. Esse é um processo natural, não é? Em outros partidos, a coisa acontece um pouquinho diferente, como você falou, não é? São partidos que não têm esse processo de participação social, então nos momentos eleitorais precisam de pessoas para cumprir o número de cargos ali dentro do partido, mas são figuras, né? São figurantes. Meramente, né, para preencher a legenda, né? E um questionamento importante é assim: o quanto nós, mães, professoras, estamos dispostas a incentivar as meninas a assumirem os grêmios estudantis das suas escolas, as associações de moradores, formar um time de futebol feminino no bairro, né? Assim, ser líder da sua comunidade religiosa, participar, né, do movimento estudantil, dos diretórios acadêmicos das suas faculdades. Exato. Porque aí é que a gente vai formando lideranças. Porque cair de paraquedas dentro de um partido político para cumprir a cota é muito feio, né? É muito feio. É muito feio. Infelizmente, na maioria dos partidos acontece dessa maneira. E a gente tem que fazer uma luta, inclusive, para falar, como diz Bruma, né? A gente tem que para falar, a gente precisa brigar. E o pior, se for eleita ou eleito, não vai nem saber o que tem que fazer ali dentro. Não, e aí acaba ficando a reboque do homem, né? Exatamente. É verdade. Continua encarando o homem como liderança, né? Não se encara como liderança e acaba ficando a reboque. A gente tem que concluir, né? Acabou aí nosso tempo. E antes, não posso deixar de falar da greve dos bancários. Sexta-feira eles fizeram uma assembleia, tiraram greve, né? Os banqueiros, que lucram aí números exorbitantes, não pararam de lucrar. A crise é só para o trabalhador, né? Os bancos continuam lucrando. Fizeram uma proposta de um reajuste que é inferior à inflação, né? Então nossos companheiros bancários não aceitaram e, infelizmente, a greve como último recurso do trabalhador tiveram de
lançar a mão aí desse recurso, e a gente sabe que, né, acaba incomodando a população, as pessoas ficam incomodadas, mas só chamar a atenção para a gente fazer essa discussão, né, de que o quanto os bancos lucram, e na hora de fazer um reajuste, que é o mínimo, né, que é o da inflação, para os seus trabalhadores, não acontece. E ao invés, né, a gente sabe que a demanda é muito grande em relação... Vocês em casa que frequentam o banco sabem que ficam tempo demais na fila, né? A demanda de funcionário é muito grande e eles ainda abrem mão de contratação e passam ao processo de demissão, de demitir funcionário para aumentar esses lucros. É verdadeiramente absurdo. Então, só chamando atenção para isso aí, pedir a compreensão da população nesse sentido para os nossos companheiros bancários e força aí na luta, que a greve dure pouco, que a patronal, no caso os banqueiros, negociem rápido, né? Vou deixar vocês se despedirem. Então, nossa solidariedade, né, aos companheiros bancários, e gostaria de convidar, né, quem é sensível à causa animal a participar do nosso bazar. A Confraria dos Miados e Latidos vai estar no sábado, dia 10, e no sábado, dia 17, em frente ao IENF, com um bazar de artesanato e toda a renda revertida para tirar animais de rua, que também é uma questão de falta de políticas públicas na nossa cidade. Vamos tratar disso num programa aqui. Sem dúvida. Tá? E as coisinhas são lindas, eu já fui, é tudo muito fofo, muito maravilhoso. Bom, eu queria também agradecer o convite à Kelly, né, ó, para poder participar desse debate tão importante, que tratou das nossas questões, questão da mulher, questão da educação, que está diretamente ligada à questão da mulher. Verdade. Não podemos fazer essa discussão separada. E até o próximo programa, quando for necessário. Isso! Espero que vocês venham mais vezes. Agradecer a atenção de vocês e deixar a palavra, empoderamento aí, né, para você mulher que está em casa, que é mãe, você educadora, vamos nos apropriar do nosso lugar na política, do nosso lugar na sociedade, que não é só dentro de casa, não. É isso aí. E fora Temer. Fora Temer. Não foi primeiramente, mas valeu. Está na luta, corre, corre, dia a dia. Mamita é fria, mas precisa ir trabalhar. Essa rotina em toda firma começa às 7 da manhã. Patrão reclama e manda embora quem atrasar. Trabalhador, trabalhador brasileiro, e sem dinheiro vai dando um jeito, vai pro serviço. É compromisso, vai ter problema se ele faltar. Salário é pouco, não dá pra nada, desempregado também não dá. E desse jeito a vida segue sem melhorar. Trabalhador brasileiro.